Olá, meus amigos, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é a Natália de Uma Roça no meu coração. Hoje vou mostrar para vocês o vermífugo no vermicida que a gente usa aqui natural. Como eu falo, a roça no meu coração, mas a gente mora na cidade e isso não nos impede de cultivar aí. Olha que linda bananeira, olha o tamanho do cacho que a gente tirou. É um lugar pequeno, ali não tem nem 1 metro, né, de largura ali naquele pedacinho. E a gente consegue tirar bananeira, goiaba, manga, cajá e várias outras coisas que a gente tem aqui no quintal. Vocês podem ver aqui é um corredor e as galinhas ficam nesses locais duplos, né? Que são as raças distribuídas. Vou colocar aqui a lista de raça que a gente cria. Inclusive, temos uma rifa de ovos férteis rolando aí o ano todo, onde 15 ovos férteis, mais o Sedex, mais a embalagem, onde a gente envia para todo o Brasil aí pelo um valor pequeno para participar da rifa, você ganhando, vai gratuitamente aí para você. Aqui são as Americanas, vermelhas e mil flores, tem alegorne. Aqui é araucana, já é outra galinha. Temos aqui também Americana, gigante negro de Jersey, GSB, Rhodesland Red, Plymouth White, Plymouth Rock. E hoje já fizemos a limpeza aqui das baias, né? Colocando cal e colocando serragem nova. Agora eu vou distribuir as folhas, né? Que é um excelente vermífugo. Enquanto eu vou colocar as folhas, vou trocando a água. Temos aqui as sedosas também. Já fizeram alimentação, mas a gente vai trocando a aguinha. Enquanto eu vou colocando a folha e trocando a água, meu pai vai cortar também o tronco da bananeira. Né, porque as folhas a gente usa o ano todo, mas não sei se você sabe, depois que a gente tira a banana, né, o cacho de banana, a bananeira não produz mais. Então a gente tem que cortar o tronco e não podemos desperdiçar, que eu vou mostrar para vocês que dentro do tronco tem um palmito e, no caso, toda a bananeira ela é aproveitada. Olha como aí ela nem espera, ó, que delícia que já fica. Doida para comer uma folhinha de bananeira. Quando eu não consigo aqui no quintal, eu pego ali pelos vizinhos e pela rua. Por mais que a gente more na cidade, várias pessoas plantam bananeira. Eu falo que aqui é a cidade da banana prata. Banana prata que tem em todos os lugares. A gente só acha outra se for comprando. Então, o que importa são as folhas e o tronco, que as pessoas depois que colhem acabam jogando fora. Aqui também, além do vermífugo, ele vai agir contra diarreia, né? Muita gente fica falando: a minha galinha tá com diarreia, tá com as fezes diferentes, então a gente tem que ter esse cuidado. Essa semana a gente já usou o alho, que combate o gogo, já usamos na ração a pimenta do reino, já fizemos a limpeza de todas as baias de cima, só falta essa do gigante negro e das matrizes do GSB, que acabou a serragem. Então a gente está fazendo sempre a manutenção geral. O vermífugo da bananeira, ele funciona, mas tem que ser sempre constante. Não precisa ser todo dia, né? Mas é importante colocar, sendo que minhas aves, desde do 10º dia, já recebem o hipercol. Depois a gente repete com 30. Nas aves adultas, eles já vão tomar o Provermin. E a bananeira é servida para todos eles, assim quanto a gente tiver. É, assim como uma alimentação, recreação e também ajuda a desestressar, porque como elas são presas, não tem acesso ao verde. Então é importante elas terem alguma coisa para desestressar de vez em quando. A aguinha já está limpa aí nos baldinhos, como vocês podem ver. Vou colocar aqui, também pode colocar as cascas da banana, né? Porque a gente já provou, tá bem docinha. Então já comemos aqui, já jogamos a casca. Então, da bananeira tudo se aproveita. Só cuidado com a nódoa, né? Na hora que você for cortar, para você não manchar a sua roupa. Mas fora isso, se você à vontade, vocês vão ver aí que todos eles vão comendo espontaneamente. Eu vou botar Vão ver essa também aí, ó, o Plymouth White. Vocês vão ver que eles vão comer também os troncos, né? É muito bom, é fresquinho, tá molhada porque tá chovendo, né? Então já vai fresquinha para eles vão ficar bicando aí, se divertindo e aproveitando, sendo vermifugados, para que eles consigam ter uma qualidade de vida melhor. As baias me perguntaram: essa aí é 2x2, tem 3, aqui é 2x1. Cada baia tem um tamanho,
mas não são feitas cada baia para cada raça, tá? A gente vai trocando de lugar. Aqui já são os pintinhos, né, com mais de 60 dias, estão aí também comendo. Aqui nós temos as GLC, já com a serragem trocada, fresquinhas, com bananeira. Vamos guardar aqui aí a aguinha fresca, o ninho lá novo. Então já ficam bem à vontade para que elas comam também. E eu vou voltar com o tronco da bananeira para colocar para elas. Olha aí o cajá que eu falei para vocês, ó, bem carregadinho. Não sei se dá para ver direito que o tempo tá fechado. Papai cortando aqui. Enquanto ele vai cortando, eu já vou colocando os troncos para todos eles. E eles estão lá comendo a folhinha. Tem as aves soltas também que também vão receber, que são os perus, que tem muito problema com verme, né? Os patos também comem, garnizé, galinhas maiores e menores. Não tem ave aqui que desperdice ou que não queira. Tem gente que fala: "Ah, minha galinha não gosta". Aqui não tem. A única coisa que eu já coloquei que eles não gostam é o repolho roxo, que eu ganhei em hortifruti. O resto, como eu falo, não passa nada. Tudo eles querem. Então é isso. Se ficou alguma dúvida, deixe aí nos comentários. Um grande abraço. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.